pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um episódio de Pokémon FireRed Nuzlocke Randomizer. Exatamente, pessoal, e neste episódio vamos enfrentar finalmente o último líder de ginásio aqui da região de Kanto. Exatamente, pessoal, já vamos enfrentar então o último líder de ginásio e se bem viram a grinding montagem, se não passaram nada à frente, podem ver que o Ranger já chegou ao nível 45 e aprendeu o Slash. Foi a única alteração de níveis, a não ser aqui o Asa Delta que passou de 42 para 43. Por isso, sem perder mais tempo, vamos então batalhar ali o ginásio, onde a gente vai batalhar também com todos os treinadores do mesmo, para então podermos ganhar algum XP, não é? Que o XP é importante, por isso, olha, já com este aqui, vamos lá batalhar com este gajo aqui que tem mania que é bom, olha. Line-on, ok, line-on. Vamos usar o... Ah, eu devia ter trocado, porque o Ranger já está a um bom nível. Ok, já agora ficamos com o Ranger até ao fim, no worries. Ok, Ranger, nível 46. O Ranger está a subir de nível muito fácil, o Metal Sound é o quê? Horrible Metallic... Não, é ataque tático, não quero. Não, eu vou pôr o Cangrejo à frente. Vou pôr o Cangrejo à frente porque o Cangrejo dá jeito de ter bué da nível. Porque é um Pokémon de bué da OP, o Cangrejo. Sunflower, ok, pomos o Cangrejo à frente, mas não podemos usá-lo agora. Contra o Sunflower, Petal Dance, not very effective. Bem, usei o Ember sem querer, vou usar outro Ember, vou gastar Flame Wheel. Ok, nice. Ok, isto também já foi à vida, dá-nos guita. Vamos batalhar com este gajo aqui. E ficamos já com esta parte toda limpa, Magneton, vamos ter que trocar outra vez Phonix, eu quero dar nível ao Cangrejo. Ui, pera, calma contigo. Eu não vou arriscar a que este gajo morra. Lock-on, agora não posso ficar, Flame Wheel, acerta. Ah, não, acerta, acerta o Flame Wheel. Jesus fucking Christ, isqueiro. Fanfi, ok. Cangrejo, escolho-te a ti, Cangrejo. Olha lá, dá lá uma coça neste gajo. Oh, por um. Super Potion, para de tentar evitar o inevitável, que é a tua morte. Ok, Manectric. Vamos usar o Garras. Epá, o Garras tem mesmo de ficar em Salamence o mais depressa possível, pá. Nível 48 já falta pouco, acho que é 55. Glalie? Não, Glalie vou trocar. É Ice-type o Glalie. Mas por isso quero... É super effective. Vamos usar aqui o Flame Wheel. One Hit KO. Muito bem, isqueiro. Muito fácil. Farfetch'd, da sério. Eu tenho Farfetch'd. Vamos usar então o Cangrejo. Cangrejo. Usou Stomp Cangrejo. Tumbas, mesmo no focinho. Agora com estes gajos todos aqui. Vamos dar sweep nestes gajos todos. Hypnoshan, ok. Eu tolero o Hypnoshan. Sky Uppercut, a sério. Phonix, tem calma contigo, Hypnoshan. Se faz-te mal. Oh, fucking a name. Isqueiro, escolho-te a ti. Para de usar Petal Dance. Não faz efeito. Não faz efeito no isqueiro. One Hit KO, ok. Cangrejo nível 44. Nice. Marowak, vamos pôr o Ranger agora. Só porque o Special Attack do Ranger é muito mais alto. Vai dar One Hit KO neste gajo, claramente. Sem sombra de dúvidas. Be Drill. Vamos usar então o Cangrejo novamente. Podia ter usado o Asa Delta também. O Asa Delta também precisa de XP. Mas o Asa Delta depois posso treinar mais em off-camera. Tumbas, mesmo no focinho. Ai, mesmo. Lickitung. Não vou trocar. Cangrejo for the win. Olha, pumbas. Ah, disablou-me essa porcaria. Vamos ao Strength. Ok, no worries, também serve. Ok, outra vida. Vamos agora batalhar com este gajo. Tem o Electrike, vamos ter que trocar então. Para o Garras, se calhar. Já, vamos trocar para o Garras. Oh, really, man. A sério que foste fazer isso? Don't do this. Não há Catunder para ninguém. Tem calma contigo. Furret, ok. Agora vou ficar com o Garras um bocadinho. Também gosto do Garras, né? O Garras também merece aqui uma oportunidade para brilhar. Pumbez, aqui, mesmo no focinho. Outra vida. Agora com este. Ei, isto é só dar sweep neste ginásio todo. Lá, nível 43, hein? Calma contigo. Incrível, need kill. Cangrejo é muito forte. Agora é com este e depois é mais aquele e está feito. Um Dragonair, really? Calma contigo, boy. Mas o Anit KO, na mesma, Fluffy. Ai, não tenho que trocar. Enganei-me, Fluffy não. Thunder Wave, Phonix. Para de paralisar os Pokémons todos. O Anit KO também, pumbas, mesmo o Sing também. Sharpedo. Olha, vamos para o Kid Bengala, bora lá. Nem preciso de níveis, Thunder Punch, pumbas, o Anit KO. Isto é muito OP para ele. It's too much for you. Não é too much, é too much. Que significa muito. Delibird, não, agora já agora vou continuar com o Kid Bengala até ao fim.
E pronto, derrotámos este gajo e agora falta-nos só mais este. E temos todos os treinadores livres, vamos ao Poké Center e fica tudo tratado. Vamos lá aqui o guilhotina que este gajo tem. Ih, acertou de primeira? Muito bem. Muito bem. Ia dizer que o outro gajo tinha uma grande defesa, o Corsola, por isso o guilhotina. Ai, eu enganei-me. Vamos lá. Tchau. Com Boost Scan também não, é de fogo. Tchau. tchauzinho. Pronto, já demos sweep nestes gajos todos. Vamos só, antes de tudo, aqui ao Poké Center, não é? E que tenho que ver se tenho full heals ou antídotos, porque realmente full heals por acaso há muito jeito se a gente tivesse. Temos 8 full heals, ok, estamos bem. No worries, boy, no worries. Para de cair ali. O que é que aquele velho tentar ali? Eu tenho que dar esta volta toda. Porcaria do velho, vai-te embora, velho. Ok, agora a gente pode ir por aqui. Não, é mesmo por aqui. Fuck, engano-me sempre. Não, não é por aqui, é por aqui. Fuck. Por aqui e pronto. Como podem ver, o líder de ginásio é o Giovanni. Exatamente, pessoal, o líder da Team Rocket. Por isso, vamos nos concentrar. Penso que a equipa está preparada para o Giovanni. E vamos lá ver se conseguimos ganhar o último crachá. Giovanni é um bom treinador. E isto está randomizer, pessoal. Por isso tem que ter muito cuidado. Se não me engano, o TM que ele nos dá é o Magnitude. Acho que é o Magnitude. Antigamente era o Fisher, mas depois passou a ser o Magnitude, se não me engano. Por isso não posso usar nem o Electabuzz, mesmo que seja um Pokémon de água. Nem o Whiskar. Ok. Tenho que ter muito cuidado agora com isso. Welcome to my hideout. Bem-vindos ao meu esconderijo. É onde eu restore e tal. Vou perder contigo. Ok. Contra o Giovanni. Bora lá. Ele vai começar com Tentacool. Ok. Tentacool, eu tolero isso. Eu tolero o Tentacool porque eu estou com o cangrejo. Por isso, vamos usar um Stomp e esperar o melhor. One hit KO. Muito bem, cangrejo. Muito bem. Cangrejo é muito forte. Chinchou. Espera aí. Eu acho que sei que Pokémon é esse. Espera aí, deixa-me ver se é o que estou a pensar. Exato, é esse mesmo que estou a pensar. Nível 50! Estes gajos estão fortes. Acerta o guilhotina neste gajo. Ai, tenho... Ah, ok, usou o Hydro Pump. Os gajos têm ataques elétricos, eu tenho trocado Pokémon. Vamos usar o Garras. Este gajo pode ter ataques elétricos. Jesus, agora grande distração. Olha, não só é super effective no cangrejo, não só este gajo está muito mais alto que o cangrejo em termos de nível, como o cangrejo tem um special defense muito fraco. Por isso ia ser um One Hit KO de certeza absoluta. Caso desse um ataque elétrico nele. Vamos usar então o Dragon Breath. O Hydro Pump não vai tirar muito, penso eu. Ok, não tirou muito. Vamos então usar o Dragon Breath e vamos ver se paralisamos o gajo. Não paralisamos. Ai, não use Confuse Ray, não use Confuse Ray. Isso é bué secante, meu. Isso é bué secante. Bora lá. Acerta. Claro que não acertou, claro que não. Para de usar Charge! Isto vai dar bué força nos ataques elétricos. Acerta. Oh, nice! Paralisa o gajo. Nice! Ok, ele vai usar muito provavelmente um Hyper Potion. Por isso eu também vou usar um Hyper Potion só mesmo. Para ter cuidado. Porque ele pode me dar um crítico e dar-me cabo do Garras. E o Garras vai ser o nosso membro fortíssimo no futuro. Quando virar um Salamence. Por isso, vou jogar pelo seguro. Visto que ele está muito mais alto que eu. Vamos usar outro Dragon Breath. Vá lá. Acerta. Nice. Crítico. Não há críticos para ninguém. Vá, não tires muito. Não critiques. Ok, nice. Está a correr bem por agora. Para de ficar confuso, já estás a matar turnos confuso. Jesus, já estás a 4 turnos confuso. E tu para de acertar Hydro Pumps, meu Deus, não falhaste no Hydro Pump. Jesus fucking Christ. É a segunda Hyper Potion que eu gasto neste combate. Para de acertar Hydro Pumps. Como é que este gajo não falha um Hydro Pump? Dá um crítico, se faz favor. Fuck. Ok, ao menos isto. Muito obrigado. Bem, este gajo estava a ser chato já. Estava a ver com medo que eu usasse um Confuse Ray outra vez.
Ok, segundo Pokémon do Giovanni à vida. Cloyster. Ih, vou ter trocado Pokémon. Agora é o seguinte, o Cloyster também é gelo. Eu podia muito bem usar o Whiskar. Só que ele pode ter o Earthquake ou Magnitude. Também podia usar o Kid Bengala. Eu estou aqui metido num grande sarilho. Eu se calhar vou arriscar o Cangrejo. Eu estou metido num grande sarilho. Eu estou a ver que ele tem muitos Pokémons é de água. Mas eu acho que o Ace dele já foi usado. Exatamente, aquele gajo a nível 50 era o Pokémon mais forte dele. Vamos tentar o Guilhotina. Não falhes o Guilhotina. Não falhes, a sério. Aí, não tires muito, não tires muito, não tires muito, não tires muito. Nice. Ok. Isto dá muito que pensar. Ok. Acerta o Guilhotina. Porquê que o outro acerta 30 Hydropumps seguidos e eu não acerto um Guilhotina? Não tires muito. Nice. Por agora está tudo bem. Se eu falhar mais um Guilhotina, vou ter que começar a spamar Stomps. Acerta o Guilhotina. Nice. Thank you very much. One hit KO, garantido, sempre. Tchau, Guilhotina não. Tchau, Cloyster. Ok. Mais um Pokémon dele à vida. Ductrio, ok. Ductrio eu tolero, Ductrio. Podia usar também o Ranger. Mas não, vou deixar o Cangrejo. Porque o Cangrejo está a dar conta do recado, muito bem. Ok. E pode passar para nível 46. O Surf deverá tirar um pouco mais de metade da vida. O Slash não vai fazer nada ao Cangrejo, porque ele tem uma defesa altíssima. Vamos lá. One hit KO, nice. Mesmo sendo um Special Attack, muito bem. Muito bem, Cangrejo, muito bem. Nível 46. Minha sorte é que ele usou logo o Pokémon mais forte. Foi o Chinchou, nível 50. Laylee, um Pokémon de gelo agora. Ok, vamos continuar com o Cangrejo. Nível 45 este gajo. Este gajo pode dar problemas. Ok. Ok, vamos tentar o Guilhotina. Vá lá, acerta este último Guilhotina. Damn. Hail, ok. Isto vai ser chato agora. O combate tornou-se chato a partir deste preciso momento, pessoal. Ok, o Leftovers vai acabar. Vou passar o Leftovers. Vou passar o Whale e o Leftovers à frente, basicamente. Stomp. Usa o Stomp. Para! Para de ser chato, Giovanni. O teu destino é morte, Giovanni. Jesus fucking Christ! Obrigado! Tirou menos do que eu queria. Aguenta. Ui! Estou-me a passar com este Glalie. Passa isto à frente. Ok, eu vou ter de usar um Hyper Potion. Só mesmo para garantir que este gajo não me mata. Eu até quero apostar que eu vou ficar flinched. O que é que me baixou? Special Defense. Ainda mais! Ok, eu posso trocar de Pokémon. Se calhar vou trocar para o Ranger. Não sei, vou tentar mais um Stomp. Nice. Dá um crítico. Quase! Para de usar mais ele! Ainda tens outra, sério, meu. Não seja chato, Giovanni. Obedece à lei da vida e falece. Será que podes dar um crítico, Cangrejo? Vai. Crítico. Para de usar Crunch. Jesus fucking Christ, este gajo está a tirar cada vez mais. O Elk não me mate, por favor. Jesus. Que puta de combate, oh mano. Vamos trocar de Pokémon. Só mesmo para garantir que ninguém falece neste combate. Vamos pôr o Ranger. Ok. O Crunch não deverá fazer muito. Suponho eu. Nice, all done. Jesus. Vamos dar então o Slash. E está ganho. Jesus fucking Christ. Este combate foi intenso. Último crachá, já temos os 8 crachás, malta! Os 8 crachás, malta!
Yeah! Já podemos ir para qualquer liga. Já podemos ir para qualquer liga. Exatamente. Qual é o tema? Supostamente era o Earthquake, ok? Não era o magnitude do Earthquake. E aqui vai ser o quê? Não digas que foi o Charm que ele me deu. Por acaso já não lembro. Acho que era este Sharpen, não sei. Eu só tenho TMs de bosta. Só tenho TMs de bosta, meu. Psybeam, peraí. Psybeam dá para alguém? Não, ninguém pode... Vazar daqui o mais rapidamente possível. Vazar daqui o mais rapidamente possível. Eu tenho Great Balls. Ultra Balls, neste caso. Só tenho uma Ultra Ball. Fuck. Porque a gente vai ter novos encontros. A gente vai ter novos encontros. Eu, se calhar, vou aqui no estante. Com Asa Delta. Vamos viajar para... Pode ser Cinnabar. Para quem também não viu na Grinding Montagem, eu apanhei o fóssil, que eu me tinha esquecido, que era o Lapras. E chamei-lhe Titanic. vamos aqui, só garantir que temos alguns full heals. Escape Rope, temos pelo menos um. Temos dois, chega. Revive não preciso. Ultra Balls. Vamos spamar aqui umas quantas Ultra Balls, só mesmo para garantir, né? E vamos voltar então para Viridian. Vamos ter novos encontros neste episódio. Vamos aqui a Viridian. Vamos ter uma batalha com o Lololó, pois é. Jesus, vai ser complicado. Tenho equipa curada, não tenho? Já curei. Nice, já tenho. Ok. Se calhar vou pôr o Asa Delta em primeiro. Yeah. Jesus. Acho que o gajo agora vai estar bem forte. Ok. É a última batalha com o Lololó antes da Poké Liga, pessoal. Bora lá. Bora lá. Que equipa random é que ele vai ter agora? Jesus fucking Christ. Episódio intenso. Lunatone, ok. Ah, porquê que não deixei outro gajo à frente? Lunatone vou ter que trocar. Vou pôr o Ranger. Ao menos sei que o Ranger tem uma habilidade que não leva críticos. Este Lunatone vai ser um problema, meu. Cosmic Power. Aumentou o quê? Defense. Ok, não faz mal que eu vou usar... Oh, Phoenix! Eu ia dizer que ia usar um Special Attack. Que tiro muito na mesma, por favor. O Lunatone é sempre um problema. Ok, tirou metade. Pode ser 2 hit KO. Aguenta o Psyche. Come o Psyche. Come! Tu precisas te acalmar, Lunatone. A sério. Tu precisas te acalmar, Lunatone. Para de usar Psychics. Come. Ao menos sei que não vai dar crítico. Porque o Ranger não leva críticos. Future Psyche, sério? Mata este Lunatone. Eu agora tenho que estar preparado para um Future Sight, pessoal. Fuck you! Eu tenho que estar preparado para um Future Sight. Eu tenho que ter o meu Pokémon nessa altura com todo o HP possível. Ok, Lunatone. Jesus. Vibrava. Ok. Vibrava é Dragon. Demio. Posso usar o Garras. Posso usar o Ranger na mesma. Vou pôr o Garras. O Dragon Breath é super effective. Ok. E acho que é um gajo que consegue comer bem o Future Sight. Ok. Come o Future Sight. Come. Nice. Eu agora não sei. Eu se calhar vou pôr o Will. Porque ele pode usar um super effective move e matar-me. Exatamente, é o Dragon Breath. Quanto é que ele tira? Quanto é que ele tira a mim? 81... Mas ele pode me dar um crítico. Usando Hyper Potions até ver se ele para com o Dragon Breath. Pode me dar um crítico. Para de usar Dragon Breath. A sério. Para. Espera aí, o Vibrava também não é Sand? Espera aí, se ele for Sand eu posso pôr o Ranger novamente. Exato, eu posso pôr o Ranger novamente. Eu acho que ele também é Sand. Tipo Terra também. Fuck you, bitch. Usou Surf, por favor. E
E acerta, por favor. Nice. Vamos lá ver se é super effective. Não, não é super effective. Uou, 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 critical hit! Nada mal, Ranger. Sério? Muito bem, muito bem. Gengar. Ok. Gengar vai ter de ser o Garras. Damn, porque é que o Garras não está todo heal? Nível 45. Ok, vamos usar um Hyper Potion e ver que ataque é que ele vai usar. Eu posso usar um Faint Attack que vai me tirar bastante. Shadow Ball. Aguenta, aguenta. Come isso, come isso. Come, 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 come. Muito bem, muito bem. Vamos usar o Bite. Já está na altura de teres o Crunch ou Garras também. Come, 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 come. Muito bem. O que é que baixou? Special Defense. Sério, mano. One hit, one hit. Damn you, damn you, damn you, damn you. Vou jogar pelo seguro, pessoal. Agora que tenho o Special Defense mais baixo. Só jogar mesmo pelo seguro. Filha da puta. Eu não vou perder o Garras. Eu não vou perder o Garras. Eu não vou perder o Garras. Não vou não, não vou perder o Garras. Consigo atacar com o Aurelace? Fuck you. Para de usar Destiny Bond. Mata. E o Asa Delta vai. Filha da mãe do Destiny Bond! É o segundo ou terceiro Pokémon que perdemos com o Destiny Bond. Agora não tenho nenhum Flying Type. Mas poupamos o Garras. Poupamos o Garras. Poupámos o Garras, ao menos. Ok. Voltorb. Fuck you, bitch. Acertas-me a adivinhar tudo o que eu faço. Para o Voltorb, o que é que eu posso usar? O Garras. Basicamente. Se bem que o Voltorb pode ter o Self-Destruct. E quem comia melhor o Self-Destruct era o Cangrejo. Só que o Cangrejo não pode arriscar-se a levar com um Electric Type na fuça, não é? Vamos usar o Headbutt. Usa o headbutt. Mais um headbutt, vá. Filha da puta. Come, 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 Garras. Come, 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 come. Nice, nice, nice. Esse self-destruct não fez sentido nenhum. Explode. Eu não conheço este Pokémon. Peraí. Que Pokémon é este? Ah, é esse. Ok, ok, ok. Espera aí, eu vou usar um Hyper Potion, porque isto é um tipo normal, se não me engano. Não tenho a certeza. Aguenta, aguenta. Ok. Usa o Headbutt, por favor. Já levámos com o Self-Destruct e com o Destiny Bond. Ao menos consegui salvar o Garras, já não foi mal. Ok, Light Screen foi abaixo. Vamos tentar outro. Hyper Beam! Come, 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 come isso, Garras, come isso, come isso, come isso, come isso, come, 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 filha da puta! Dois! A sério, dois freaking Pokémons! Filha da... Como é que o Hyper Beam matou o Garras? Nem é assim tão forte contra o Garras e o Hyper Beam. Jesus fucking Christ. Perdemos o Garras, filha da mãe. Agora uma freaking Milk Tank, a sério, que vai me dar rollout de certeza absoluta. Nível 53, Body Slam, vai me paralisar, quanto é que querem apostar? Filha da mãe, que ela é forte. Vou ter que trocar para o Cangrejo. Vou ter que trocar para o Cangrejo, a sério. Perdemos o Garras. Aguenta, aguenta esse Body Slam. Como é que ela tira tanto? Um gajo que tem um ataque no máximo. Ela pode me dar crítico, meu. A sério, estou... Estou entre a espada e a parede. Estou entre a espada e a parede. Para de dar body slams.
Jesus fucking Christ. O que é que eu faço agora? Tenho de esperar aquela par de usar Body Slam. Freaky, tu não falhas um? A minha ideia é ver se ela para com os Body Slams para ver se eu uso um guilhotina. Nível 53, meu. E o nosso Pokémon mais forte faleceu, que era o Garras. E eu estou a ficar sem Hyper Potions. Filha da mãe. Mas tu não falhas um deles, ou... Não sei. Porque eu sei que, de acordo com a lógica, ele não morre em dois hits, mas pode levar um Critical Hit. Pode levar um Critical Hit. Body Slam é Stab. Mas tu não falhas um raio de um Body Slam, meu? Tu não falhas um raio do Body Slam? Falha a porcaria do Body Slam, filha da mãe. Filha da mãe. Filha da mãe. Filha de uma grandíssima mãe. Eu vou arriscar. Quanto é que querem apostar que a seguir vai dar um crítico? Ok. Nice. Claro que... Inaffected! Inaffected. Really? Jesus fucking Christ. Está-se a tornar muito complicado. Tu não falhas um Body Slam? A sério, tu não falhas um Body Slam? Filha da mãe! Filha de uma grandíssima mãe, a sério! Ainda por cima, agora estou mais lento. Porra de combate, meu! Porra de combate! O que é esta merda? What the fuck? Ok, vamos ao Strange. Para de usar Body Slams, meu! Não tira nada! Isto não tira nada! Espera aí. Ele é Rock. Foda-se, eu não queria trocar já. Oh, Jesus! Ok, come isso, come isso, come. Nice, ok, eu devia ter pensado nisto mais cedo. Por isso, vou usar o Hyper Potion no Ranger. Vou usar o Hyper Potion no Ranger. Vamos comer mais um Body Slam. Ok. E agora vou usar o Full Heal, só para garantir. Só mesmo para garantir. E agora vamos tentar atacar este gajo o mais rapidamente possível. Vamos usar o Surf, se calhar. Enganei-me. Filha da mãe. Ok. Tinhas que paralisar! Tinhas que paralisar à primeira, meu! Ainda tinha... Filha de uma grandíssima... Não, eu vou matar este gajo. Eu vou matar o Lololó, a sério. Ele deve estar a vingar o nome que eu lhe dei. Só pode. E vai paralisar outra vez. Querem apostar? Ok, vá lá. Os gajos estão a fazer gastar todas as Hyper Potions. Mas tu tens Body Slams infinitos, meu? Jesus freaking Christ! Usa o Surf. Agora tem o Rollout. Como o Rollout? Finalmente! Come esse rollout, come o rollout, come o rollout. Muito bom, vá. Finally! Freaking Mule Tank, é sempre uma Mule Tank. Freaking Mule Tank. Eu não vou ter um Salamence por causa dela. Pá merda. Mais dois pokémons para o cemitério. Dois pokémons para o cemitério. A sério, meu. Asa Delta. Connosco quase desde o início. E o Garras. O Garras é que está... Ei, o Garras é que era o nosso pokémon mais antigo da party.
filha da mãe. Pokémons é que eu vou apostar agora. O Skarmory era uma boa aposta, se querem que eu vos diga. O Skarmory era uma grande aposta. Também posso usar o Golbat? Como Flying Type? Eu acho que gosto mais da ideia do Golbat. Se bem se leva um Psychic Type na fuça, é complicado. O Dean também está aqui. Grass Flying. Temos um Swampert. Mas já tem coisa. O Iron Bird era fixe. Por acaso eu curto bem o Skarmory. Bem, mas para substituir. Para substituir o Garras, muito provavelmente vai o Fantoche. Rock Grass, não temos nenhum Grass Type, se bem me lembro. Mas Rock já temos. Rock já temos. Não, não! Filha da mãe, eu não queria ir lá buscar aquilo. Eu queria ver o summary do gajo. Bugsteel, ok. Phonix, este gajo leva um Fire Type na fuça. Não era isto que eu queria. Jesus. Este gajo leva com um Ember na fuça e é logo on it. Ok. Eu posso usar. Ok, a minha parte não é assim a melhor do mundo, se querem que eu vos diga. Posso usar o Fantoche. Não, vou pôr o Fantoche. Ele é quê? Grass Psychic? Não, Rock Grass. Se bem, se ele levar com ataque de fogo. Se levar com ataque de fogo não é super effective. Não, vou pôr o Fantoche. Vou pôr o Fantoche. O Erupção não. Agora basta saber o Flying. Se ponho o Batmuma. Tropius não vou pôr, esquece. Eu acho que vou pôr o Batmuma. Yeah, vou pôr o Batmuma. Ok. Ok, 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 ok. Está aqui a nossa nova equipe. Vamos avançar, não é? Que remédio. Fede a pé. Vamos givar o item aqui, o XP Share. Este gajo. Onde é que está o meu XP Share? Eu dei o XP Share a alguém? Espera aí. Cangrejo tem o Leftovers, este tem o Lucky Egg. Quer dizer que eu dei o XP Share a alguém? Eu tinha o XP Share ou não? Eu se calhar não tinha, eu acho que não tinha o XP Share. Tenho de ir aos mortos. Yeah, acho que não tinha XP Share, tinha era Lucky Egg sempre. Fuck. Ainda vou ter que treinar mais então. Jesus fucking Christ. E com isto tudo... E com isto tudo. Tanta coisa com os novos encontros, não é? Bem, deixa-me passar. Deixa-me passar. Ok, o nosso primeiro encontro vai ser na água, acho eu. Ou ainda não? Ainda não foi. Não, posso ir por aqui. Vamos lá ver, o nosso primeiro encontro aqui vai ser... Doof's Claws, não posso apanhar este Pokémon, como podem ver eu já o tenho.
Xaninja, a sério, filha da mãe. Eu estou-me a cagar se o mato ou não. Pois ele tem um Wonder... Vou matá-lo. Porque ele só tem um de HP. Um pouco lixante. Ainda posso ter mais um novo encontro ali na gruta, por isso. Earth Badge, ok, já tenho. Vamos só fazer aqui um novo encontro. Flareon. Não é mau. Não é mau, Flareon não é mau. Vamos aqui usar uns Flame Wheels. Filha da mãe! Tá bom. Ultra Ball. Nice. Vou-lhe chamar... chamar isto. Pronto, temos uma lareira. Mas bem, pessoal. É tudo para este episódio. Foi um episódio muito intenso. Eu sou capaz de fazer uma grinding montagem para o próximo episódio. Só treinar o Fantoche e o Batman. Exato, o Fantoche e o Batman. Eu tenho de ir buscar o Versus Seeker em off-camera também para voltar a batalhar com alguns treinadores. Eu preciso mesmo muito de batalhar com alguns treinadores para vir para a Victory Road. Agora, mais que nunca, que estamos sem o Garras. Perdemos um Dragon-type. Vai ser muito complicado agora vencer o Lance na Elite Four. Vamos ver até que ponto a gente chega aqui na Nuzlocke. Estamos numa parte muito intensa do Nuzlocke, pessoal. Por isso, conto com todo o vosso apoio nesta série que é muito complicada de fazer, que é o Nuzlocke. Com o vosso like aí em baixo, que ajuda bastante, pessoal. Não vos custa nada, é só carregarem num botão. Sigam-me na página do Facebook. Costumo lá postar as notícias sobre o canal em antemão. Coisas que nunca passam aqui no canal em si, mas as notícias passam lá na página do Facebook. E basicamente é isso, pessoal, por isso. Espero que tenham gostado deste episódio. Espero contar com todo o vosso feedback, que é sempre muito importante. O vosso like e o vosso comentário. Por favor, não digam first. Quando eu peço o vosso feedback, o feedback não é ouvir first, mas sim, o vídeo foi bom por causa disto, o vídeo foi mau por causa disto, devias fazer aquilo em vez daquilo, e essas coisas, sim, é que é feedback, não é dizer first. Ok, por isso. Se quiserem dizer, digam. Isto não é nenhuma ditadura, mas... Por isso... Espero que tenham gostado deste episódio e vemos no próximo vídeo, pessoal. Até à próxima.